Saudações tricolores, eu sou o Vinícius Ramalho e hoje estou aqui no CT da Barra Funda para falar do encerramento dos trabalhos visando o jogo de amanhã, 8 da noite, contra o Red Bull Bragantino na Vila Belmiro, jogo válido pela 33ª rodada do Campeonato Brasileiro. A atividade começou com a exibição de um vídeo e logo após isso os atletas foram para o aquecimento no gramado. Depois, o técnico Dorival Júnior fez um treino tático posicional pensando no adversário de amanhã. Outro trabalho foi feito com um grupo de atletas em um campo reduzido e também bolas paradas jamais para o fim do treinamento. A novidade por aqui foi a volta do lateral esquerdo Patrick, ele que faturou a medalha de ouro nos Jogos Pan-Americanos no Chile e treinou normalmente com o elenco São Paulino. Então é isso, ó. O elenco viaja agora à noite para Santos, onde fica concentrado. O jogo está marcado para amanhã, 8 da noite, e você acompanha a narração aqui na SPFC Play, de São Paulino para São Paulino. Até lá! Salva, salva! Vai, Tur! Aquela de costa? Ah, duas! Aí, ó, tem duas já. A próxima é, ó. A próxima é FPT, né? Pode ter certeza que quem vai errar tem que ir do meu lado. Eu já tô preparado. Ei, só vai aqui. Eu vou trair a coelha e vai ficar. Vai, Tur! Daqui não vai. Escolhe, Caio. Pegou. Aí, queimou. Pegou. Vai, galopo, ajeita. Vai, Caio. Pegou. Vem com essa, não. Peteleca aqui agora, ó. Vai, vai. Tô tendo que ser bombeiro. Ô, Celso. Tô tendo que ser bombeiro aqui, Celso.